Oi pessoal, tudo bom? Nós estamos aqui hoje para lembrar vocês do nosso casamento que vai ser dia 22 de agosto, está quase chegando. A gente espera vocês lá para comemorar com a gente junto da nossa felicidade. Então não esqueçam, anotem nas suas agendas, anotem nos seus calendários para vocês não esquecerem. Esperamos vocês lá, tá bom? Tchau! Tchau, tchau.